Bem, sejam bem-vindos a mais um vídeo no canal. Para você que não me conhece, meu nome é Leandro Silva e hoje a gente vai estar falando da 16ª etapa do AMA Supercross com a participação do Enzo Lopes, a penúltima do campeonato AMA Supercross de 2020. Então, antes de começar esse vídeo, já deixa seu like, se inscreve, que me ajuda bastante. Galera, começando pelo Enzo, o bicho, lembrando que ele deslocou o ombro 2 semanas atrás, embora ele tenha voltado a competir. Conversando com ele, ele comentou que está sentindo bastante dor ainda. Ele não deveria estar sentindo dor se ele estivesse em casa, repousando, tranquilo. Mas está forçando, está fazendo exercício, está competindo, vai sentir dor, infelizmente. Então o bicho está sendo bem guerreiro em conseguir competir nessas condições. E ele largou na Hit 1, teve uma largada não muito boa, foi fechado. Ele começou em sétimo, parecia estar em uma posição tranquila para se classificar, mas infelizmente ele caiu 2 tombos. E acabou terminando na 14ª posição, não se classificando. Então, quando você não se classifica, você vai para a LCQ, que é Last Chance Qualifier, repescagem. Aí você pode tentar se classificar, ficando entre os 4 primeiros colocados. E foi isso que ele fez. Foi para a LCQ, teve uma largada muito boa, fez um hole shot, teve mais tempo na pista. Então, eu tento sempre ver a parte boa. Mas, por outro lado, ele acabou se cansando mais, aí forçando mais o ombro dele. Ele comentou que nas costelas força um pouco, o que prejudica a velocidade dele para conseguir forçar bastante nessa parte que é tão difícil da pista. Ele acabou tomando um tombinho na primeira curva, escorregou de frente, ali deu aquele susto na gente, né? A gente não sabia quanto tempo ele ia demorar para levantar e se iria voltar em condições normais, andando rápido, mas deu tudo certo, o bicho levantou e passou também esse cara da Honda e conseguiu uma vitória nesse kill. Para mim, foi muito legal ver ele andando mais na pista e vencer é vencer, seja na LCQ ou não. Então, essa confiança de vir de trás, passar, no começo ele estava um pouco mais receoso após o tombo, né, obviamente. Não ir bem na LCQ, ficar de fora ali dos 4 primeiros, não classifica para a final. E faltando 2 etapas para o final, ele queria realmente ir para a final, assim como todos nós estávamos torcendo. E deu tudo certo. Gostei bastante de ver ele se soltar no final e colocar voltas rápidas novamente. Já na final, ele saiu de 19º, galera. Eu não vi na transmissão, mas ele comentou no Instagram que ele acabou caindo na primeira volta. E levantou o cara e veio acelerando, veio passando o pessoal. Veio vindo ele e o Kyle Peters. Vieram passando lá do final do pelotão, vieram passando todo mundo, uma corrida muito legal de ver. A gente só viu os nomes subindo ali, né? Ou melhor, ficando para trás e o nome dele subindo. Veio passando o pessoal e ele estava em 7º, atrás do Kyle Peters, quando ele levou volta do Sexton e do McElwath. Só para vocês terem uma ideia, o vencedor que foi o Sexton, a gente já vai falar dele, eles deram volta até o 5º colocado. Então, nesse momento, o piloto recebe a bandeira azul e tem que deixar o piloto que vem mais rápido ultrapassar. Então ele estava colado ali, pressionando no Peters, parecia que ia conseguir fazer outra passagem, mas foi atrapalhado, digamos assim, pelo Sexton. Ele teve que tirar a mão, deixar passar. E nisso o Peters deu uma escapadinha e ele perdeu um pouco o contato. Na última volta ele até chegou a encostar, mas não conseguiu fazer outra passagem. Foi uma prova sensacional, um excelente resultado esse 7º colocado, vindo de 19º com um tombo. Realmente fiquei muito feliz de ver a performance do Enzo e como ele tem se soltado, né? É outro piloto no início da temporada e principalmente comparando com o ano passado, que quem sabe ele tinha até um esquema melhor, né? Esse ano ele parece mais relaxado, andando mais tranquilo, mostrando realmente o potencial dele. E falando de campeonato, o Enzo está em 7º, lembrando que ele não terminou aquela prova que deslocou o ombro, apenas 10 pontos atrás do Shimoda, que é o 4º colocado. Na frente dele, ele tem o Jeremy Martin, que já anunciou que não vai competir, como a gente já comentou aqui, porque ele não quer estourar o número de pontos e ser obrigado
aí para a categoria 450. Então, é um piloto que está na frente dele, mas não está mais competindo. Então, se ele fizer um top 5, que seria o melhor resultado dele, e o Shimoda perder 10 pontos em relação a ele, e ele também ficar na frente do Swall, que é o piloto da Husqvarna, ele pode até sonhar com um top 4 no campeonato. Olha que loucura isso, gente, mesmo sem uma etapa. Então, vai ser bem difícil essa final, porque junta as duas costas, né? Eles chamam de shootout, a costa leste com a costa oeste. E por se tratar desse formato shootout, junta os pilotos da Gaeco, da Kawasaki, da Yamaha, enfim, das principais equipes que são divididos, né, entre metade de uma costa e metade do outro, junta tudo. Então o nível vai lá em cima. Então ele precisa ter uma largada boa na classificatória, andar bem, ter um resultado bom para pegar um gate bom já na final e também ter uma largada boa para conseguir andar bem. Então, assim, vai ser uma etapa bem difícil para todos os pilotos e ele tem esse desafio a mais, mas pode render excelentes frutos aí. Já pensaram? Um top 5 para o Brasil seria realmente incrível, iria fazer história mais uma vez. E lembrando que o Garrett Marchbanks caiu na última etapa, na 15ª, e sentiu o ombro. Ele não correu a 16ª, eu não tenho informação se ele vai correr nessa quarta-feira, mas quem sabe, perdão, não vai correr nesse domingo, mas quem sabe ele não corra. Então ele é um piloto que também está na frente do Enzo. Se tudo isso acontecer, que eu falei, são hipóteses, matematicamente é possível, mas existe um grande se, né? E o se não existe no esporte. Ah, se eu não tivesse caído, se eu tivesse andado melhor. Não existe isso, é daqui para frente. Mas é legal de ver como poderia ter acontecido tudo isso. Estou muito feliz com o Enzo, conversei com ele essa semana, o bicho está feliz, ele também vislumbrou tudo isso que poderia acontecer, mas realmente está focado em fazer acontecer. Ele está pensando em alguns detalhes que pode melhorar. A gente conversou um pouco sobre as costelas. Tem alguns pilotos passando em quinta marcha. Eu escutei o podcast com o Jet Lawrence, o piloto da Gaeco aí, que passa muito rápido nas costelas. Ele falando que entra na curva em terceira, solta a quarta na entrada das costelas. Na hora que ele sobe nas costelas, né, que dá aquela empurrada para baixo e sobe nelas, ele solta a quinta marcha. É incrível isso. Até o Enzo comentou que em quarta já aparece o motor bem solto. E ele, curiosamente, essa semana ouviu do Jeremy Martin, que eles foram pedalar juntos. E ele comentou que ele soltava a quinta nas costelas e baixava aí perto de meio segundo na volta. É uma loucura, né, gente? Conseguir soltar a quinta marcha tem que ter uma confiança muito grande. E quem sabe aí pode ser mais um artifício que o Enzo pode usar para ganhar tempo. Estou muito feliz com o resultado dele. Estamos na torcida. Se Deus quiser, ele vai bater um top 5. E quem sabe hein, um top 5 também no campeonato. De qualquer forma, o bicho está de parabéns já pelo resultado. Só de estar competindo já é um guerreiro. E o terceiro lugar dessa prova foi o Colt Nichols. Ele liderou boa parte da heat. Foi ultrapassado pelo Sexton, que estava numa noite incrível, destruindo a concorrência. E ele tá voltando de lesão, né? Então foi muito bacana para ele liderar e conseguir esse segundo lugar na heat. Ele acabou em terceiro lugar na prova, fez uma prova um pouco mais sozinho, que a disputa ali ficou entre o primeiro e o segundo, e o quarto e o quinto ficaram para trás. Então é bacana ver que ele tá recuperado. Sem dúvida vai ser um grande nome aí pro motocross. E o segundo colocado foi o Shane McElrath, que fez o dever de casa, venceu a heat dele ali com facilidade. Parecia que tava ali com a faca e o queijo na mão para abrir vantagem. Ele que é um dos caras mais rápidos da categoria, muitas vezes sendo o mais rápido nos treinos e também nas provas. Ele chegou a virar mais rápido praticamente que a 450, tipo décimos de diferença. Então realmente ele tem uma velocidade incrível. Mas nessa etapa ele não estava talvez no melhor dia dele, ao contrário do Sexton que andou demais. Então ele deu esse pulo na frente, parecia estar encaminhando, e o Sexton veio de trás dele. Os dois começaram a abrir vantagem do pelotão, e mais ou menos com 4 minutos de prova, o Sexton foi para cima, deu bote, não quis esperar e deu tchau pro McElrath. Botou um ritmo muito forte e começou a abrir vantagem. Então a prova acabou ficando assim: Sexton em primeiro, McElrath em segundo, e ele perdeu pontos preciosos pro Sexton. Ele que estava 3 pontos atrás, agora está 6. E o vencedor, que foi o Sexton, estava na noite dele, realmente acertando tudo desde os treinos, andando bonito de ver, gente. Foi uma aula de pilotagem que ele deu. Um cara tão novo assim, andando com uma qualidade técnica tão grande. Ele, sem dúvida, o ano que vem
vai dar muito trabalho na 450. Passou de forma agressiva o Nichols, espremeu na parede, não deu mole. Ele até comentou na entrevista após a prova que ele não gostaria de ter sido tão agressivo, mas ele precisava passar rápido e tinha que bloquear ele na parede. Então ele veio, empurrou realmente, abriu o caminho e foi embora. Achei interessante ele ser um cara novo e já ser agressivo assim. Ele tem, eu acho que, 5 ou 6 anos de diferença para o McElrath, ele é mais novo. E ao mesmo tempo ele não dá mole, bem decidido, tem uma maturidade muito grande. Ele é um cara mais alto, mais pesado, mas mesmo assim conseguiu andar muito bem. Uma coisa que eu reparei, tanto na outra costa, com o Jet Lawrence e com o Hunter Lawrence, os dois estavam largando muito bem. Para quem assistiu o review da última etapa, viu a largada absurda que o Jet mandou na classificatória, uma moto e meia aí na frente de todo mundo, inclusive das Yamahas que estavam dominando as largadas e parecia ser uma moto mais forte. Nessa etapa, eu reparei que o Sexton bateu segundo na largada, até os comentaristas falaram também. Então é sinal que eles conseguiram chegar num acerto melhor aí para a moto, conseguiram ganhar potência, porque como lá tem altitude, eles foram obrigados a largar em primeira. Então, para eles conseguirem largar em segunda, ganharam alguns cavalos aí na moto. E com certeza fez diferença, porque dava para ver que as motos estavam andando muito bem e ele largou bem, embora não tenha feito o hole short, lembrando que ele é pesado, ele conseguiu uma excelente largada e saindo em terceiro. E ele agora abriu essa vantagem rumo ao bicampeonato, 6 pontos na frente, tudo caminhando para conseguir mais um título. Mas, volto a dizer, nessa etapa é o Chural, junta as duas costas. Então, 6 pontos é uma boa vantagem, mas não tem nada decidido. Um tombinho, uma escorregada pode ser o suficiente aí para mudar tudo. Um cara que andou demais nessa etapa foi o Pierce Brown, piloto da KTM. E até lembrando disso, falando em KTM, a gente tem o um grupo aqui do canal no Telegram, você pode estar entrando aqui na descrição aqui embaixo e entrar nele também para a gente trocar uma ideia lá. E eu fui lá e comentei no post da KTM, no último deles, o que vocês acham do Enzo Lopes em laranja pro Outdoors, né? Que são. Estou me referindo ao motocross, né? E pedi para o pessoal lá do grupo ir curtir. E agora eu estou pedindo para vocês também. Vou deixar o link do post aqui embaixo para vocês curtirem a minha publicação lá. Para a gente, quem sabe, aí, chamar a atenção da equipe. Lembrando que o Enzo está sem nada para o motocross. Até a gente conversou sobre isso. Toda essa situação do Covid, tudo está tudo muito estranho, tudo muito parado. Vários pilotos tiveram cortes de salário. Então ele está sem equipe ainda. Então, quem sabe, aí, chamando a atenção da KTM Troy Lee. Porque eles estão com pilotos machucados, né? Então, poucos pilotos, eles têm vaga na equipe, teoricamente. Então, vamos curtir, vamos fazer uma pressão saudável lá, para quem sabe a gente ajudar o Enzo a conseguir uma vaga em um time excelente, que é a KTM Troy Lee. Então, o Pierce Brown, ele acabou fazendo terceiro na Heat 2, andou muito bem, bem solto, não estava tímido assim na pilotagem, como nas etapas anteriores. E na final, ele andou em terceiro um tempão, gente. Acabou em quarto lugar, que foi excelente. Outro piloto é rookie, né? Rookie são os pilotos que correm o primeiro ano, assim como o Brown. O japonês, o Shimoda, andou muito bem desde as classificatórias, andou em segundo ali um tempão. Na Heat 1, pôde ver um pouco do McElrath pilotando, né? Sempre é bom ver um cara mais rápido na tua frente, você tentar imitar as linhas, a agressividade, o que ele faz diferente. Então a gente aprende muito olhando, né? E ele fez isso, conseguiu acompanhar um pouquinho. Na final, ele fez mais uma largada boa e conseguiu um excelente quinto lugar. Então, galera, mais uma vez, vamos torcer para o Enzo, vamos esperar aí que ele faça uma boa prova, consiga boas largadas para, quem sabe, conseguir uma equipe boa. Conto com vocês ali ajudando no post. Vamos fazer pressão saudável aí, galera. Até a próxima, assista o review da 450 e domingo tem final do AMA Supercross. Um abraço, galera!